Bom dia, quarta-feira, bom dia meninas! Sejam todas bem-vindas a mais um vídeo aqui no nosso canal. Estou aqui na nossa C&A e hoje eu tive uma bela surpresa que chegou uma coleção nova, Beachwear. Uma coleção diferenciada, super bonita, praiana. Vou mostrar algumas peças para vocês. E já gostaria de pedir, antes de mais nada, para quem ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Aqui tem muita moda, tenho certeza que vocês vão gostar. Me siga também no Instagram. Ok? Vamos começar esse vídeo com esse lindo vestido de linho, com uma qualidade ímpar, gente. Olha que vestido transpassado. Olha só. Transpassado, com babado, comprimento midi. E ele tem essa faixa lindíssima, você pode dar um laço. E o tecido dele é um linho confortável, é um linho macio, não pinica. Só tem dessa cor, tá? É uma cor off-white. Atrás ele fica assim, ele é todo fechadinho, tá? Ele é dessa coleção nova, eu peguei o tamanho M e está custando, deixa eu confirmar aqui, peguei o M e está custando R$259,90. É salgado porque é uma coleção diferenciada, especial aí pra ceia. Lindo, gente! Eu amei esse vestido. Gostaria de levar ele para casa, sem sombra de dúvida. Olha, meninas, a etiqueta dessa coleção M em Beachwear, tá bom? É assim. O tecido dele, olha, é um linho maravilhoso. Tem essa texturinha. É um vestido, gente, eu sei que é caro, mas é de qualidade para a vida inteira. Lindíssimo. Como esse também, 100% viscose, tem uma estampa diferenciada, lindíssima, alegre e ao mesmo tempo com bastante informação de cores. É um vestido longo, ficou perfeito. Lembrando que eu vou deixar minhas medidas aí no comentário, no primeiro comentário. Eu peguei o M, eu estou pegando a maioria das minhas roupas que eu estou trazendo para o provador é no tamanho M. E ele tem uma alcinha fina, eu fiz assim um nozinho pra ficar o cadarço assim caidinho, que eu acho bonito. Mas ele é lindo, gente, ficou bem soltinho, é uma viscose de qualidade. Ficou linda com essa sandalinha que é também daqui, esse tamanquinho que vocês amam, me perguntam muito. É daqui da C&A, tá bom? E é isso. Eu amei, eu sei que é uma roupa que tem um preço salgado, tá? R$ 199,90, R$ 200, né? Mas é porque é dessa coleção nova aí que eles trouxeram aqui pra C&A. Tá bom, gente? Mostrei atrás? Mostrei. Então vamos pro próximo. Ai, gente, que amor esse look, todo branquinho, a cara do Réveillon. Eu peguei essa calça, toda branca de linho. Ela tem elástico aqui, olha só. Isso aqui é meu sutiã, gente, aparecendo. Tem elástico, eu peguei a número 38, ela não faz parte dessa coleção, tá? Ela é da Clock House. E ela tá custando, vamos ver o preço, R$139,90, que é o preço, né, mais ou menos aí normal das roupas da C&A. Ela é transparente, olha só, tô com uma calça bem grandinha, dessas hot pant branca, dá pra vocês verem, olha. Marca um pouquinho, então tem que usar com uma parte de baixo nude, aí fica ok, tá bom? Falei que é uma calça pantalona de linho, linho delicioso, super fresco, ficou ótimo aí com a minha sandália, ele não ficou arrastando no chão, né, só um pouquinho, tiquinho, mas eu não faria bainha, por isso que eu peguei o tamanho 38, porque o meu tamanho real é 40, mas ficou bom, não ficou muito apertada na cintura,
tem esses botões aqui, olha, eu achei um charme. A faixa dela é bem grande, olha só, para vocês verem a modelagem da calça. Ó, a minha calcinha fica aqui, ó. Se eu fosse comprar ela, eu usaria com aqueles shortinhos para começar daqui, para tampar essa parte. E aqueles shortinhos da Trifil. Ou também eu colocaria talvez essa faixa, faria de uma forma para colocar ela de lado, sabe? Não sei, ou atrás. Porque eu achei essa parte dela bem bonita. Agora, a blusinha também é dessa coleção Beachwear. É uma blusinha de renda branca. Ela vem com uma saia, mas a saia é para ser usada na praia, porque ela tem um rasgo, ela tem uma fenda enorme aqui na frente. Não dá para usar assim. Tem que ser na praia mesmo, para ser usada com maiô ou biquíni. E é isso, gente. Eu achei um chuchuzinho esse look, maravilhoso. Tá faltando só falar pra vocês o tamanho da blusa. Eu peguei a M e ela tá custando R$89,90, tá bom? A etiqueta dela já é rosa, é diferente. Tem assim, hello, me desculpa se eu tô falando errado. Parece ser... Hello, não sei, mas é uma coleção aí de moda praia para C&A. Já é diferente da outra etiqueta azulzinha, entendeu? É uma outra marca que se associou a C&A para fazer essa coleção. Deve ter tudo direitinho no site. Então vamos pro próximo look e para não esquecer, já vai dando meu joinha, porque tem muita coisa bonita ainda nesse vídeo para se ver. Vamos lá? Olha, meninas, o nome é Hewley, não é Hello, não, tá bom? O nome de quem for procurar aí no site é Hewley. Então são várias marcas, S.A.M., S.A. Hewley, tá bom? Tudo pra essa coleção da C&A. Tá focando? Focou! Esse vestido já ganhou meu coração, de tão bonito, alegre, tem uma estampa bem divertida e ele tem uma modelagem que ele faz parecer ser um conjunto de saia e blusa, mas é um vestido. Por quê? Porque aqui fica mais fofinho, dá esse caimento bonito, ele tem esse cós, essa pala, né, que meio que divide e deixa o vestido com um ar assim de conjunto mesmo, né? Fora que essa pala também, a cintura, esse cós, a cintura, o corpo, e deixa aí tudo mais bonito e harmônico. É uma estampa que tem um fundo creme, lindíssima, bem natureza, tem dois babados e essa fenda maravilhosa para dar aquele charme que a gente tanto gosta. É um midi, gente, um midi super indicável aí para as festas, né? Para o Natal, quem gosta de passar com um vestido estampado, porém, uma estampa elegante e discreta e bonita. Ele é um vestido bem fechado atrás, ele tem um zíper, tá? A gente entra fácil e sai fácil, decote V e essa manguinha aqui, que deixa o braço aí mais livre, né, fresquinho. Falei que ele é de linho? Linho, um linho bem macio, um toque bem gostoso. Ele não é daquela coleção que eu mostrei pra vocês. Tá custando R$169,90, tá bom? É da Jéssica, se eu não me engano. Está com a Lula esse provador. E é isso, gostaram? Um midi maravilhoso, que dá pra usar aí por muito tempo, em várias ocasiões da vida. E vamos pro próximo. E o próximo look, eu vim com o cabelo preso pra aguentar chegar até o final do vídeo, porque tá bem quente. E também porque eu queria dar ênfase à gola dessa blusa, que é da coleção que eu mostrei pra vocês. Olha que linda, gente. Uma gola alta com babadinho, bem vitoriano. Eu deixei esse botãozinho
né? Tem um botãozinho bem pequenininho. É uma blusa de viscose. E a estampa é super bonita, né? Ai, eu amei. Tem manguinha com elástico. A viscose é super boa. Eu peguei o tamanho P dessa vez, da blusa. E ela tá custando R$129,90. Eu decorei, tá bom? Ela é uma camisa. Uma camisa de botão na frente. Ela vem até aqui. Não é muito longa, não. Tá? Fica ótima. Quem é do meu corpo aí, pode comprar a P sem problema nenhum. Vou desabotoar um pouquinho ela aqui, pra vocês terem uma noção, mais ou menos, que é uma camisa. Tem um caimento muito bonito. Pra compor, eu escolhi essa calça jeans, trazer um jeans pra esse provador. Esse jeans tá bem bonito e tem esse diferencial desse lenço que vem junto. Eu achei super bacana. Não tem... Ah, tem botão aqui, eu que não abotoei, ó, fica melhor ainda. Tem um botão, eu peguei a 38, ficou perfeita, gente. Ela é aquele tipo de calça com modelagem cenoura, né? Ficou ótimo aqui no quadril. Deixa eu ajeitar aqui. E atrás ela fica assim, tem um bolsinho falso. Eu gostei dessa calça, tem uma lavagem tradicional. Tem o zip normal, né? E ela não tem aquela parte assim de jeans tradicional, né? Aquele cós que a gente está acostumada. É uma modelagem diferente mesmo, bolso, faca. Mas eu gostei. Veste bem. Não tem elastano. É aquele jeans cru mesmo, tradicional de antigamente, sabe? Ela tá custando R$109,99, R$110, né? E gostei. Gostei desse look. Achei que ficou legal com o cabelo preso. Tá bom, gente? Se quem quiser também pode usar assim, ó. Com a golinha toda fechada. Ai, fica lindo. Fica muito bonito, elegante. Por demais. Vamos pro próximo? E o próximo look é a minha cara. Pra quem me conhece sabe que eu adoro pink. E esse vestido está belíssimo. É um vestido de algodão. Tá amassado, tá, gente? Mas dá pra vocês terem uma noção. Tem elástico na cintura. Ele é com essa modelagem assim. Mas ele não é reto, sabe? Ele tem uma leve curvatura que faz o corpo ficar bem bonito. E esse babado aqui atrás também, ele é mais longo. Tanto é que a perna fica aparecendo, né? E faz a gente ficar mais longilínea. Muito lindo. Tem essa cor orquídea maravilhosa. Eu peguei o tamanho... Deixa eu confirmar aqui, mas acho que eu peguei o... Ah, não. Eu peguei o P. Dessa vez eu peguei o P. Tem a manga bufante. Ele é lindíssimo. Também uma ótima opção aí para passar o Natal. Quem não quer passar de vermelho, pink é uma ótima opção, não é verdade? Eu falei que ele é de algodão, gente. Ele parece viscose, mas ele é de um algodão bem suave, bem macio. E esse decote V tá na altura certa. E a manga tem esse elásticozinho. Gente, tô apaixonada por esse vestido. Se eu pudesse, eu levava agora. Nesse exato, já ia vestida com ele pra casa. Deixa eu falar o preço pra vocês, que eu acabei... Tô tão empolgada que eu acabei de arrancar o preço. Desculpa aí, amiga Sayá. Tá R$159,90, tá bom? Gente, arranquei o preço do vestido. Vou deixar aqui. Entrego a moça quando eu for sair da cabine. Ai, ele é lindo. Deixa eu só mostrar pra vocês que ele tem um forro. Olha, tem um forro. Eu tiraria esse forro porque eu acho que ele nem precisa, porque ele é tão... Ele tem uma espessura tão boa que ele não é transparente, ó. Deixa eu focar. Olha que tecido bom. Não precisa de forro. É isso. Gente, nota 10. Maravilhoso. A C&A está, ó, com tudo nesta prosa, parabéns. Todos os vídeos que eu tenho feito aqui nessas últimas semanas, eu tenho saído satisfeita. Todas as peças estão lindas. Essa coleção nova deles também tem maiô, tem biquíni, tem saída de praia. Tá tudo impecável.
E é isso, eu fico muito feliz que as lojas estão investindo em roupas bonitas, de qualidade. É por isso que eu amo tanto dezembro, que vem muita roupa bonita para as lojas. Tá bom? Um beijão no coração. Comentem embaixo se vocês também já compraram alguma coisa dessa nova coleção. E o que vocês gostaram desse provador, tá bom? Beijo, tchau, até o próximo!